Tem alguém aí? Tá de boa em casa aí? Tem como você dar um pulo aqui, velho? Mano, tem algumas coisas estranhas acontecendo aqui dentro, velho. Sim, mano, a luz tá parando sozinha. Ai, caramba! Que porra é essa, mano? Quem que tá ali? Ai, caramba! Ai, caramba! Ai, caramba!